Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki, galera. Vamos lá. Vamos lá. Deixa eu só esperar esse cara chegar ali. What the fuck? Spy Network, whatever. Ei, você, Trinoxiano, preciso declarar guerra sem que você entre em qualquer tipo de colisão comigo. Você venha diretamente pra cá. E é isso. Tô fazendo exércitos aqui, tô fazendo exércitos aqui. Deixa esses caras saírem. Só tô esperando esse cara se posicionar. Quando? Esperar um tique. Vou colocar mais um cara pra melhorar a relação com os Outraged. Que é isso? Ganhar um de influência. Vou perder um de reputação diplomática? Não, definitivamente não. Isso não vai rolar. Ok, hora de declarar nossa guerra. Ok. Reconquest, por favor. Ok, thank you. É isso. Eu sei, muita coisa ruim vai acontecer. Deus do céu. Deus do céu. Não posso fazer nada em relação ao War Exhaustion. Você vem pra cá. Você. Faça Carpet Siege. Peraí que eu já vou ter que ver o que tá rolando. Você, eu quero. Esses caras vão vir pra cá. 10 de prestígio, pode ser. Ok, perfeito. Aqui era pra sair alguns exércitos. Come on, guys. Que isso? Unrest, state maintenance. Um cara, 50% mais barato, com diplomatic reputation. Diplomatic reputation, sinceramente, não me interessa. Isso aqui é melhor. Você foi vir pra cá, tá? Fica pronto pra atacar esse cara. E vocês, por favor, vão pra cá. E o resto vem pra cá. Você que tá indo pra lá, venha com esse cara aqui. Transoxiano não tem exército, você tem algum exército. Ok. Siege, it is. Ok, vou fazer essas sieges aqui, galera. Vou tentar pegar o máximo de províncias para Missor. É isso. Pra cá, na verdade. Pra cá. Pra cá. Pra cá. O sangue aqui, aqui e aqui. Um certo medo de mandar esse cara pra cá, mas enfim. Olha isso. Eu preciso muito saber quando a sua. E essa ali, aquele cara lá em cima, que é maravilhoso, na verdade. Ok. Uma guerra eu acho que é o suficiente pra fazer core em você. É, de fato é. Posso passar algumas coisas aqui pra Bengal fazer core no restante. Porque pontos administrativos agora são muito preciosos, galera. Extremamente preciosos. Ok. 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 Perfeito. Isso aqui já deveria ser mais ou menos o suficiente pra fazer o annexation nesse cara. Pra fazer 100% de exigência, pelo menos. Você tem toda essa parte aqui. Deixa eu passar todo o território pra Madurai.
Quer saber? Mais fácil fazer assim. Muito mais fácil fazer assim. E além disso, eu quero. Deixa eu me dar essa província aqui? Sério? Why? Alguns ticks, né? Alguns ticks você me entrega. Falta esse core aqui. Perdemos estabilidade, o progresso de reforma. Você vem ao Jönigar, por favor. Ainda vamos dividir esse cara. Como é que tá a situação lá em cima? Fica aqui. Você tá me ajudando a fazer core, eu acho. Liberty Design, como eu previa, certo? Foi previsto isso. E a tendência é piorar. Usa muito do meu prestígio. Posso fazer mais dois regimentos? Eu vou fazer. Mano, guys. Você venha pra cá, pra cá. Ok. E você já entrega isso. Mais alguma grana aqui. É isso, galera. Mais 26 de prestígio, pum. Por que eu perdi esses clãs? Não deveria. Galera, a coisa tá muito feia. Isso aqui de Vani eu vou passar pra Madurai, tá? Eu aqui em Madurai, vou passar Vani pra eles. Como é que é o nome disso aqui? Vani, é isso mesmo. Why? Por que você não pega isso aqui? Eu não consigo passar pra Madurai. Ei, Madurai. Não. Ah, porque eu tô em guerra, obviamente. Obviamente que eu estou em guerra. Eu preciso voltar minha estabilidade pro lugar dela. Deixa eu só ver uma coisa. E agora, pra fazer... Ainda três guerras. Uau. Talvez eu tenha que soltar mais um vassalo. Acho que Jaffna não vai adiantar. Cara, mas três guerras, eu acho que eu não. Eu sinceramente acho que eu não tenho tempo para três guerras. Talvez Venad não seja. Aqui é Candy. Galera, deixa eu pensar aqui, só um segundo. Ok, galera, voltei. Acho que eu vou segurar esses conflitos internos por enquanto, tá? Eu mandei que Jaunpur quebrasse a aliança com Sistan. Na verdade, eu pedi pra Sistan quebrar a aliança com Jaunpur. Está ok pra mim. E nós vamos declarar guerra de novo aqui. A Chagatai. Não sei até que ponto isso é bom. Mas nós vamos fazer isso. Vou tentar otimizar a quantidade de pontos administrativos que eu tenho aqui. Cara, eu sinceramente não sei se vai dar tempo, galera. Eu tenho poucos clãs contra esse cara.
poucos pontos diplomáticos, o que é bem ruim. Preciso muito reduzir meu overextension. Eu preciso muito reduzir minha estabilidade também. Quer dizer, melhorar minha estabilidade. Definitivamente uma das coisas que não me ajuda é a minha unidade religiosa. Seria maravilhoso se nós tivéssemos a opção de mudar pra hindu aqui, galera. Porque eu tenho quase certeza que nós fôssemos hindus, nós não teríamos esse problema. Meu Deus, tá muito ruim. Pera, não... Sua influência tá baixa. Ah, isso explica um pouco. Isso melhora muito. 43%. Ainda estou gastando 143 pontos. Acho que isso aqui não está atualizado. Sinceramente, eu acho que não está. Perfeito. Ok. É, galera, não tem muito que eu possa fazer. É isso. Esperar o tique. Perfeito. Está se posicionando. Revolta nesse lugar. Particularistas. Particularista, eu simplesmente aceito você, ué. Whatever. A gente aceita a demanda. O problema é perder prestígio, né? Essa brincadeira. Você vem pra cá. Esse cara aqui, eu quero esse líder aqui. É isso. Pérsia fez o quê? Meu tratado de paz com ele tá quase acabando. Junho de 45. De alguma forma isso aqui ainda não caiu. Por favor, caia. Thank you. Meu Deus do céu. Grana. War reparations. And rivalry. E me esquece, pelo amor de Deus. Quando eu declarar a guerra em você, aquele cara lá vai vir. Esse cara aqui vai vir. É, na verdade você vem pra cá, então. E enquanto isso, vou atacar Vijayanagar de novo. Agora vai ser um concurso normal. Opinião. Whatever. Só vamos, galera. Só vamos. Só vamos. Esses caras aqui, provavelmente esses caras vão pegar então. Vamos só fazer isso. Esse cara provavelmente praticamente não deve ter exército. Se tiver, tem exército. Opa! Bom. Colocar um bom líder aqui. Ok. Ok, acho que isso tá ok. Consegui fazer stack right? Isso é, está ótimo. A ideia é que ele não consiga fazer mais regimentos. Ele não conseguiu fazer regimentos, eu tô feliz. Revolta de 14 regimentos ali. Ah, depois eu brinco com você. E daqui a pouco eu tenho que declarar guerra nesse cara. Reunir esses caras. Vamos ficar com esse regimento aqui. Você tá aqui. Você pode ver. Ok, ok. Ok. Ok.
fatiz acontecerem aqui. Já posso declarar guerra a Orissa. Vamos fazer isso right away. Ah, não posso ter menos 3 habilidades, senão não posso declarar guerra. Yay! Uau, 300 ducados! E um 641. Agora eu posso declarar guerra. Obviamente vai entrar. Tenho 5 anos para conquistar todo o restante, galera. 5 anos. E é isso. E basicamente é isso. Uau, os caras têm muitos regimentos, né? Tô quieto aqui. Vocês todos, na verdade, se reúnam aqui. Eu vou tentar pegar aqueles regimentos ali embaixo. Provavelmente se eu não destruir eles, eles não vão aceitar 100% de war score. Como é que tá esses conflitos internos? Tá ruim, galera. Tá ruim. É isso que eu tenho a dizer. Tá bem ruim. Dos regimentos de Orissa. Tinha a mínima ideia, né? Ah, foram destruídos, ok. Vou pegar essas caras aqui, vai. Você pode pegar um cara com 2 de siege aqui, talvez. Talvez não seja. Meu advisor morreu, qual? Obviamente o de National Unrest. E obviamente eu não tenho outro pra repor. Yay! É, de fato eu não tenho outro pra repor. Yay! Stab Coast, talvez? Talvez que Stab Coast seja melhor. Daqui a pouco eu cuido dela. A gente cuida daqui a 17. Ah, vocês já cuidaram. Okay. Talvez você já se entregue. Pera, é muito estranho Missouri não ser de Missouri. Na verdade é. Não, é de Missouri, não de Madurai. Ok, vender essas coisas. Ok, quero isso. Um, dois, três, quatro, cinco. Okay. Deixa eu ir lá cuidar daquelas rebeliões. E depois a gente cuida do resto. Eu preciso que aquilo ali caia. Preciso fazer siege nisso aqui. What? Oh god. Filho da mãe.
Isso me enganou. Você me enganou e me enganou feio. Tá. Antes de fazer isso aqui. Vocês têm certeza que vocês vão fazer isso? Esse cara já tá se entregando? Eu vou pegar isso aqui. E eu tenho que urgentemente pegar isso aqui também. Antes que me dê mais problema. Thank you. Não vou nem precisar do blockade aqui por enquanto. Galera, o mundo vai explodir aqui. Eu não quero ter que fazer core nesses caras. Sinceramente, ainda não. Essa guerra aqui eu posso segurar ela pra sempre. Agora o principal é lidar com rebelião e terminar com Vijayanagar. É o principal, galera. É o que a gente tem que fazer agora. Só pra eu ter ideia de novo. Vijayanagar. Ainda faltam duas guerras. Em 5 anos. Será que a gente consegue fazer isso antes de tudo explodir? Galera, eu vou encerrar. Meu nome é Waka. Aquele abraço. Até mais. Tchau, tchau.